lá, Johnny! Thank you.
Abdullah Cani. Thank you.
Jetzt ist ein Fontan und eine Adler. Final do primeiro quarto, resultado 26-19. Vamos!
Thank you.
cara, pá. Não quero aí uns banquinhos, pá. Ó, oh, pá, o Brasil, não é para aí o banquinho, pá. Má senhora, pá.
Final da primeira parte, resultado 46-34. Até já.
estamos de volta para a segunda parte. Algumas estatísticas. O melhor marcador na equipa do Scalipos é Yaya Camará. E na equipa do Galitos, Guilherme Mestre, com 10 pontos. Thank you.
final do terceiro quarto. Resultado 70-47. Intencional, sim, senhora. É, sim, senhora.
Bora! Thank you.
Thank you.
Retalharam no banco, para lá agora. Já te bugaste todo, foi? Já te bugaste todo, né? Retalharam no banco, agora três vezes, agora. Vem lá. Bugaste todo.
Thank you.
em casa a rir. Thank you.
E assim terminou este emotivo jogo. 88-83. Vitória do Skalipos Clube de Setúbal. Amanhã não se esqueçam, vamos ter mais dois jogos. Às 9:30 da manhã, o Galitos Futebol Clube Seixal 1925. E às 11:30, o Barreirense Futebol Clube Skalipos Clube de Setúbal. Tenham um bom final de tarde e até amanhã.